passar da montanha, vou voltar, senão vou passar da montanha. Vento acima da rampa. Já tô quase mais alto aqui que o pessoal do lift, né? Ó, tô bem alto aqui, hein? Tá bom, então. Tô legal aqui que eu tô tranquilo aqui, tá sossegado. Tá gostoso. Olha a esteira que eu vou tomar, fico olhando agora. A 200 metros da rampa agora. Eu tô te ouvindo sim, tá perfeito. Perfeito, está me ouvindo? Estou a 230 da rampa.
cagaço que dá, meu. Pariu, filho da puta. Tô me preparando pro pouso aqui, tô perto do pouso. Pousei.